Apresenta o DVD mais esperado do ano. Já nas lojas, TV Naldo, a história até agora. Uma noite inesquecível, o DVD que vai mudar a sua história. TV Naldo, DVD a história até agora, garanta já o seu. Você sabe por que a Sermins consegue lançar os DVDs de clipes em setembro? Porque acreditamos com a inovação, tecnologia podemos facilitar acesso às músicas, para que mais pessoas realizem seus sonhos. Já nas lojas, a nova coleção de clipes esperando por vocês para cantar e se divertir. TV Naldo Clipes, com 14 clipes como TV Naldo na área. A história continua em 111 anos, com primas músicas como Parede Branca, A Flor da Pele e Medeiro da Paixão. Clipes Sermins, contém 14 clipes com os grandes sucessos da TV Naldo, Enaldo Pereira Pinheiro 5, Camille e Brenner Mariano, como os sucessos de Rebelde para Sempre, Zeno Conjetor e Batidum e Homero. E TV Naldo Original Concept, com 10 divertidas músicas pra você, com primas músicas do trecho de Lágrimas Reais, Tinta com Mel e Calcinha Preta. DVD Os Clipes Sermins, TV Naldo Clipes e TV Naldo Original Concept. Ligue agora pelo telefone 0300-789-0909. Garanta já o seu. Lançamento Sermins Original Concept e Sermins On Entertainment. Depois que eu te conheci, fui mais feliz. Quando eu sonhei esse sonho, nunca mais eu vou esquecê-lo. Quando eu sonhei esse sonho, quando eu sonhei esse sonho. Novo DVD System Home Entertainment apresenta